fora aí. Bota a perna pra fora aí. Que? Bota a perna, então bota. Bota, levanta. Pô, mas não é isso não, pô. Tá escondendo a perna aí pra arrumar dinheiro, pô. Não é que tem não, pô. Legal. Bota a perna bota pra a fora. Perna é a ordem dada. Vambora. Bora. Tá querendo enganar quem, meu? Tá querendo enganar quem? Tá querendo enganar o cidadão, maluco? Vaza daqui. Tira, tira, tira tudo aí, compadre. Você sabe que fugiu. Tem que vai pra grote. Vai tirar tudo aí, meu amigo. Guarda municipal fazendo milagre. O aleijado andar. Isso aí, né? Tirou bem. É isso aí, maluco. É isso aí. Doutor, jornal. Agora levanta aí.